Algumas skins no CSGO estão cada vez ficando mais raras e, consequentemente, ficando também muito mais caras. Conforme o tempo vai passando, mais pessoas vão se interessando pelo jogo, vão baixando e não apenas vão jogando e pagando aí, principalmente pelo Prime, mas também pagando por skins, investindo uma certa grana em skins. E tem gente que não liga não. Investe sem medo em skins de CSGO e não apenas compra skins raras e também compra adesivos raríssimos e aplica esses adesivos em suas skins. Geralmente é um padrão que se repete de skin muito rara, com float muito baixo e adesivo muito caro. E quando esse adesivo muito caro é colado 4 vezes em uma skin, aí a gente tem o craft supremo, digamos assim, a combinação mais insana possível. E se a skin também for aí a número 1 da sua categoria, com o menor float do mundo, aí é uma combinação certa. O overpay pelos stickers vai ser bem mais alto que o normal, e no fim da as contas, quando a gente vai fazer uma matemática básica, o colecionador que aplicou aqueles adesivos, por mais maluquice que pareça, até que valeu a pena pra ele aplicar os 4 adesivos, porque uma combinação de 4 adesivos aplicados, no fim das contas, garante um overpay maior em cada um dos adesivos do que se a skin tivesse apenas 1 adesivo aplicado. Pode parecer uma conta maluca, pode ser uma matemática que não faz sentido, mas basicamente, a cada adesivo que você cola, o overpay que a skin vai ter por causa dos adesivos vai ficando proporcionalmente maior. Então, com 3 adesivos é ainda mais, e 4 adesivos maior também. Aí galera, o link tá na descrição, dá até 15% de bônus na hora de depositar, então usa ele aí pra depositar no Skin Club e é nóis, acabou. Por isso que a gente vê alguns colecionadores comprando skins com 1 ou 2 adesivos aplicados, comprando outros 2 adesivos e aplicando pra finalizar o craft. Não apenas deve ser uma sensação boa de encontrar um tesouro perdido, uma skin perdida com 2 adesivos, por exemplo, que você gosta e tem já no seu inventário. Imagina só, você tem 2 Titans, compra uma skin muito linda e muito rara que tem 2 Titans aplicados e termina aquele craft, cola mais 2 Titans, aplica aqueles 2 adesivos. Sem dúvida você vai ter uma satisfação aí, realmente uma sensação muito satisfatória, e é isso que muitos colecionadores chineses estão fazendo. Eu digo os colecionadores chineses como foco, porque lá realmente muitas pessoas normais se interessam aí por esses stickers raros como o Vox, o Titan, o Wi-Fi Power, o Reason Gaming, e alguns colecionadores ficam de olho nesses crafts que vão sendo criados, porque existem pouquíssimos desses adesivos. Cerca de 100 Wi-Fi Powers, 100 Titan holográficos, apenas no mundo inteiro. E provavelmente esse número não vai aumentar, só vai diminuir, porque poucas pessoas abrem a cápsula que dropa esses adesivos, e a chance de cair Wi-Fi Power ou Titan nessas cápsulas é muito baixa. Então realmente, todos esses adesivos de Katowice 2014 têm uma chance maior aí de valorizar do que de manter no preço que estão hoje. E com mais colecionadores aplicando adesivos soltos em Arbas, significa aí que esse preço dos adesivos pode subir ainda mais, já que vai gerar uma escassez dos adesivos. Vai diminuir o número de adesivos soltos. Ao mesmo tempo, pessoas que têm esse adesivo podem tomar ban da noite pro dia, e aí mais adesivos vão sendo removidos. E no fim das contas, a quantidade de adesivos soltos trocáveis, realmente liberados para troca, vai diminuindo cada vez mais, e o preço de todos esses adesivos de cada 2014 vão subindo, assim como também o overpay dessas skins que possuem os adesivos colados também vai ficando maior. Eu gosto de acompanhar alguns influenciadores de CSGO relatando os crafts que a galera vem fazendo. Esses dias eu postei pra vocês aqui no canal uma skin de Dragon Lore que já tinha um Titan holográfico no scope e recebeu mais 3 adesivos de Katowice 2014, totalizando um craft aí de mais de 100 mil reais. Logo depois desse craft aí, 2 outros apareceram, que foram o M4A4 Azimov com 4 Titans holográficos e uma Alp Wildfire com 4 Reason Gaming holográficos. Sendo que cada um desses Titans custa aí pelo menos 55 mil reais e cada um desses Reason Games em torno aí de pelo menos 45 mil reais. Ou seja, cerca de 300 mil reais de adesivos aplicados aí nesse dia, apenas contando aí com essas 2 skins. Logo após isso aí,
O M4A4 Hall recebeu dois adesivos Vox Eminor holográfico aí de 2014 também, que são adesivos muito bonitos e ficou um craft insano com dois Titans e dois Vox. E logo depois dessa Hall, outra Hall foi craftada e esse craft aqui foi maluquice. Só nessa Hall aqui foram aplicados cerca aí de R$100 mil e são quatro adesivos muito bonitos. O Dignitas holográfico, o Vox holográfico, o EDLC holográfico e o navio holográfico. É legal que não tem nada de Titan nem Eye by Power, são adesivos diferentes, bem coloridos, o Vox ali sendo o mais colorido de todos dessa coleção, tipo, não existe adesivo mais colorido que o Vox, acredito. O Dignitas tem um olhinho muito bacana, eu gosto bastante do reflexo. Eu já tive uma Dragon Lore com um Navi no mesmo lugar, é um adesivo bacana, ele muda de cor também, o efeito holográfico é bem top. E o EDLC também acho que combinou bastante com a HAL. Esse Dignitas aí ele colou no lugar mais esperto, que ele ficou grandão, então realmente a galera que cola esses adesivos hoje aprendeu a colar e eles sabem o que eles estão fazendo. Porém, é uma doideira, é muito dinheiro investido em skins e eu não sei como que os caras fazem isso. Só nessas skins que eu falei, no vídeo de hoje, já foram aí mais de R$550 mil em adesivos que foram aplicados. Tirando o preço aí das skins e também dos adesivos que já vieram colados nessas skins, o que é um absurdo. Pra terminar esse vídeo, eu queria mostrar uma foto que o X-Mercy, um desses caras que eu tô citando aqui no vídeo, postou no Twitter dele, que é uma Wild Lotus com 4 Hellraisers holográficos. Que na verdade é uma skin que não existe, ela existe apenas hipoteticamente, foi criada nessa imagem. E eu acho que ficou um craft absurdamente lindo. Eu quero ver se alguém faz isso, mano. Se alguém fizer, eu trago vídeo pra vocês. Achei sensacional. Bonito demais. Bonito demais. Além dos R$30 mil aí pra pegar uma Wild Lotus top, com float muito bom aí, tipo, uma das melhores do mundo, o colecionador ainda tem que gastar R$60 mil aproximadamente em adesivos, então eu não sei se vai aparecer muito em breve, não. Mas existem dois crafts absurdos pra K47 Wild Lotus. Uma aí com 4 Dignitas e outra com 4 Reason Gamings. As duas aí competindo pra ver qual que fica mais bonita. Qual vocês acham mais bonito? Deixem nos comentários que eu quero saber. E cliquem em um desses vídeos que tá aparecendo aí pra continuar assistindo os vídeos do canal. É isso aí. Tamo junto. Um abraço. Falou.